Boa noite, senhoras e senhores, Paulo Bilinski aqui, delegado de Polícia do Estado de São Paulo, professora do Estratégia Concursos, entrando ao vivo para conversar com vocês sobre o novo concurso para a Polícia Científica de Sergipe. Pessoal, em primeiro lugar, eu quero pedir desculpas uh, pela demora aqui, infelizmente, eu me atrasei na transmissão, uh, teve bastante trânsito aqui em São Paulo, em virtude da chuva, mas graças a Deus já estamos ao vivo, tá tudo certo. Vocês têm, né? lancei o link lá no, no grupo do Telegram, lancei o link em todos os lugares. Agora tá todo mundo ao vivo aqui conosco. Mandar um super abraço para todo mundo que está ao vivo. Pedir desculpas novamente pelo atraso, pessoal. Vocês sabem que eu não sou de atrasar não, hein? Então estamos aí. É, muito obrigado pela presença de todos. Galera, é, Sergipe. Um estado maravilhoso, já tive a oportunidade de estar em Aracaju por algumas vezes. Retorno para Aracaju ainda esse ano, quer ver? Ó? Vou dizer até a data para vocês, hein? Olha aí, em setembro, não, outubro. Aí, ó, estarei aí dias 16 e 17 de outubro. Estarei em Aracaju, certo? Beleza. É, o Thiago Lopes, né, professor com como podemos manter a motivação para o combate após o gravíssimo escândalo do vazamento da prova da Polícia Militar de Alagoas? Tiago, fica tranquilo, meu irmão. Amanhã tem motivação para o combate às 7 horas da manhã, tá? A gente vai é, conversar sobre isso daí, mais uns outros assuntos, certo? Então vamos lá? Vamos bater um papo sobre a Polícia de Sergipe, o, os cargos da Polícia Científica. Cola comigo, pessoal. A nossa. É, o nosso furo aqui de, de reportagem né, diz respeito à distribuição das 60 vagas. Então, a comissão ela está sendo formada, o edital será publicado em, é, em pouco tempo. Tá? É claro, o, o, a, as coisas não estão tão avançadas quanto a gente imagina né, em termos de publicação do edital, o que é muito bom, tá? Porque vocês têm um tempo a mais para se preparar de forma completa. A banca ainda não foi definida, são 60 vagas para diversos cargos, nível médio e superior. Tá? A gente já vai dar uma olhadinha quais são os cargos. Galera, tá aqui a publicação oficial é, do governo do Sergipe e ele diz o seguinte: Governo autoriza concurso público para a Coordenadoria Geral de Perícias. Uh, irá reunir os institutos para definição e de detalhes sobre o concurso e treinamento das equipes para uso de armas. Então, foi definido aqui é, que o governo do estado autorizou a realização do concurso, e o que a gente tem de novidade é isso aqui, galera. Olha só a distribuição das vagas: teremos uma vaga para agente técnico de necropsia, nível médio, 10 vagas para papiloscopista, nível superior. 15 vagas para perito médico legista nível superior e aqui tem que ser médico tá é, um, uma vaga para perito odontolegista tá e aqui vem as áreas para o perito criminal tá? isso aqui galera é a maior dificuldade que o pessoal que estuda para o cargo né de perito criminal tem é a distribuição de vagas entre as uh, áreas. Tá? Como que eu oriento? Você eh, que deseja ser perito criminal. Inicie o seu estudo de acordo com as áreas dos concursos da Polícia Federal. Perito, né? Área 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Por quê? O concurso para perito da Polícia Federal ele serve como um norte. Você Está é, se preparando ali a longo prazo, né, pensando na nos concursos por vir. E aí você acaba sendo surpreendido com os concursos é, de polícia científica, né, estaduais que aparecem no meio do caminho. Mas você já está naquele ritmo de estudo para o cargo de perito. Por quê? Olha só. O perito ele é de diversas áreas diferentes. Né? Normalmente ele não é concurseiro. Ele tem o sonho de ser perito, mas ele não está investido no concurso público da mesma forma que o pessoal que faz, por exemplo, agente, investigador, inspetor, escrivão, papiloscopista. Esse é um pessoal que quer polícia, estuda para polícia e vai fazer todas as oportunidades que aparecerem. Perito não tem previsibilidade, tá? Em relação às oportunidades, você não sabe assim. Ah, não, ó, de sei lá, de dois em dois anos tem perito. Você não tem essa informação. Né? O que você tem é, eu tenho uma formação, eu quero ser perito criminal, eu desejo seguir esse caminho. Então, vai lá. Né? A orientação é essa daqui. Olha só as áreas é, disponíveis. Então, perito criminal área 1, Ciências Contábeis ou Ciências Econômicas, três vagas. Perito criminal área 2, engenharia elétrica, eletrônica, engenharia de redes de comunicação ou engenharia de telecomunicações. Três vagas. Área 3, análise de sistemas ou ciência da computação, ou engenharia da computação, ou informática ou tecnologia de processamento de dados ou sistema de informação. Cinco vagas. Área 4, engenharia agronômica ou engenharia florestal. Duas vagas. Área 5, farmácia ou bioquímica, ou biomedicina ou biologia. Sete vagas. Perito, área 6, engenharia civil ou física. Quatro vagas. Perito, área sete, engenharia química ou química industrial ou química. Quatro vagas. Engenharia, área oito, tá? É, é perícia, perito criminal, área oito, engenharia mecânica ou engenharia mecatrônica. Área nove, medicina veterinária. Meu Deus, esse chat aqui tá bizarro. Como faz para bloquear essa porra aqui? Como é que eu faço isso? O pessoal da técnica lá dá uma olhadinha no chat que tem gente doida lá. Pessoal. Como a gente não tem essa previsibilidade né, em relação a quais eh, áreas vai ter oportunidade, né, quantas são as oportunidades, o ideal é vocês procurarem aqui eh, uma área que existe na Polícia Federal, que vocês vão usar como norte. E aí, na medida que os concursos estaduais vão aparecendo, vocês, você vai se preparando de forma específica. Então, agora vocês têm a previsibilidade. Né, de um edital em 2022 é daqui a alguns meses, tá? A gente já está em setembro, segunda quinzena de setembro. Então tem outubro, novembro, dezembro, já é 2022. Então quatro a cinco meses aí para começar é, uma movimentação mais intensa do concurso. E vocês têm todas essas áreas à disposição de vocês, tá? Essas são todas as áreas. No total, são 60 vagas, sendo que a maior parte, tá? estão destinadas ao perito criminal tá? a maior parte das vagas. Quais são as atribuições de cada um dos cargos? Então o técnico de necropsia ele vai auxiliar o médico legista no trabalho de necrópsia tá? porque normalmente você tem um médico legista de plantão e vários corpos para serem é, submetidos à necrópsia. então né, você precisa do auxiliar. Para é, proceder a todos os exames. Então, o técnico de necrópsia é aqui, nível médio, tá? Beleza? Papiloscopista. O papiloscopista vai realizar a coleta e análise de impressões digitais em locais de crime. Né, locais de homicídio, locais de furto, locais de roubo, de latrocínio, onde tiver impressões digitais latentes a serem reveladas e também a identificação civil. Né, ele vai fazer a comparação e a identificação civil. Então, coletou aqui uma impressão digital da tela do celular. Tum, fotografou, leva lá, compara com os suspeitos, compara com o banco de dados, compara com outras impressões digitais envolvidas no caso. Esse é o um trabalho do perito papiloscopista. O papiloscopista é necessariamente perito? Em alguns estados ele é reconhecido como papiloscopista, em alguns é, em como perito. Em, em outros estados não tem esse reconhecimento. Tá? Aqui é um cargo específico. Perito criminal. O tá? que, que o perito criminal faz? Ele realiza perícias em objetos. Tá? Enquanto o médico legista vai periciar Corpos vivos e mortos, o perito criminal vai periciar objetos, coisas que podem estar relacionadas com crime. Locais, eh, armas, drogas, um, sistemas, ele vai periciar tudo aquilo que é de interesse para a investigação. O médico legista vai realizar as perícias em corpos humanos, vivos ou mortos. Né? São as, as opções. Não temos ainda zumbis. né. Uh, ele vai realizar a perícia uh, com o objetivo de descobrir a causa da morte, ele vai realizar a perícia com o objetivo de constatar lesões, constatar uh, violência, né? constatar violação sexual. É o médico responsável por esse tipo de trabalho pericial. O odontologista. Ele vai periciar tudo aquilo que tem a ver com é, boca, mordedura, identificação, lesão produzida por dente, lesão recebida na boca. Eu tive é, um trabalho super interessante com um odonto legista aqui de São Paulo, que ele me ajudou a identificar as lesões presentes, as lesões internas presentes na boca de uma vítima que eram características de sufocação. Então, foi um trabalho, assim, sensacional, muito bom mesmo, tá? Dr. Hugo, olha só, a, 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 aqui a estatística que aponta a quantidade de cargos existentes, então, aqui é a previsão dos cargos, aqui é a quantidade de cargos ocupados e cargos vagos. Então, realmente... Nós temos 44 cargos de médico legista vagos, 19 papiloscopistas, 33 peritos criminais, 14 técnicos de necrópsia e 3 peritos odontolegistas. O que que, que que isso indica? Tá? Indica, por exemplo, que o técnico de necropsia vai ter nomeação além. Né? Não vai ter um aprovado só. Nomeado aqui, se a gente tem 14 cargos vagos, é um número significativo. Tá? A quantidade maior de cargos vagos é de médico legista e perito criminal. Olha só a remuneração. Tá? O técnico de necrópsia, remuneração inicial de R$ 2.365,00. Papiloscopista, remuneração inicial de R$ 2.027,00. Perito 5.300. E médico legista e odontologista 5.700. Paulo, isso, essa previsão deve desestimular o candidato? Não, né, meu amigo? Não. Sabe por quê? É, a remuneração real do policial envolve uma série de vantagens. Dá uma olhadinha aqui nesse extrato retirado do portal da transparência, tá? De acordo com esse extrato, a gente tem a remuneração real, tá? Real é, dos é, policiais. Então aqui nós temos um papiloscopista que entrou no serviço policial aqui em 2016, tá? Novo de polícia tá recebendo bruto R$ 3.200,00, limpo R$ 2.700,00. Um agente de necropsia entrou em 2019, tá? Recebe bruto 3.200, limpo 2.700. Aqui um perito, tá? Recebe, ó, ele é de 1980, antigão, hein? Antigão, antigão. Recebe bruto 10 mil reais, limpo 5.600. Por quê? Ah, isso aqui, ó. Isso aqui deve ser uma pensão alimentícia ou é um empréstimo, tá? Essa redução tá bem dramática aí. Temos aqui um médico legista, recebe bruto 7,500, limpo R$ 5,900. O odonto legista de 2019, aqui ó, recente no cargo, bruto R$ 8,100, limpo R$ 6,300. Tá? Porte de arma, pessoal, veja. É... Uma reunião entre o secretário de Segurança e o coordenador geral de perícias, Nestor Barros, concedeu o porte de arma que já era autorizado, mas necessitava de regulamentação desde 2002. Um decreto foi assinado pelo governador, Belivaldo Chagas, e agora o porte será válido para as áreas de perícia. O decreto tem como base uma instrução normativa da Polícia Federal que ampara o uso de arma de fogo por profissionais da perícia. Visto que muitos atuam em local de crime e passam por situações consideradas perigosas. Serão adquiridas pistolas, todos os profissionais com previsão para o porte de arma serão treinados pela academia de polícia. Isso aqui, pessoal, ocorre porque em vários estados ah, os órgãos de perícia se distanciaram da polícia civil, né? declararam a sua independência. E com essa declaração de independência eles deixaram de ser policiais civis e passaram a ser profissionais de perícia. Então eles têm que buscar o porte de arma dessa forma, é, né, em contato com a polícia federal. Nós temos aqui informações sobre o último concurso. Ele aconteceu em 2014. Foram ofertadas 34 vagas. A banca foi a Funcab. Cargos de nível médio e superior. A distribuição das vagas. O técnico de necrópsia, terceira classe, sete vagas mais uma PCD. Papiloscopista, oito vagas mais duas PCD. Perito criminalista, dez vagas. Médico legista, quatro vagas mais um PCD. E odontologista, uma vaga. Tá? Em relação às áreas é, da perícia, aqui eu acho que vale a pena. Vocês tirarem um print né, da tela para guardar essa informação como referência, tá? é uma referência aí para os próximos é, meses de estudo. Então, qual área você se encaixa? Né? Temos ali contábeis, econômicas, engenharias, farmácia, bioquímica, biomedicina. Biomedicina, pessoal, é, uma, é um, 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 nível, um, um curso né, de nível superior que traz muito questionamento, né? Os alunos me questionam muito. Poxa, estou fazendo biomedicina, fiz biomedicina, posso prestar concurso para perito? A minha resposta é sempre depende, né? Depende do quê, Paulo? Depende exatamente é, de ser admitido ou não, né? É, pelo, pelo... É, né, pelo órgão como requisito para o exercício do cargo. Tá? Eu estou acompanhando aqui as perguntas de vocês. O Alberto pergunta, professor: será que dá para conciliar os estudos para papiloscopista e perito criminal física? Alberto, eu acredito que sim, tá? é, principalmente porque são carreiras ali que não estão. Uh, confrontando, né? Se você me dissesse, ah, perito de uma área e perito de outra, aí seria mais complicado. Agora, perito papiloscopista, cara, sem problemas, tá? A Emanuela pergunta se tem previsão do edital e qual a banca. Emanuela, é, edital em 2022, tá? Eu, eu chuto banca Funcab, viu? Eu chuto Funcab. Porque foi a banca do último concurso, não faz tanto tempo, é uma banca boa, eu acho que vale a pena. Tá? Vale a pena seguir é, o material do último concurso. Quais são as etapas do concurso? Prova objetiva, prova de títulos e curso de formação. A prova objetiva, é, para nível médio, é composta por 50 questões, nível superior 60. Nota máxima 100 pontos, nota mínima 50 pontos. A prova tem uma duração de 3 horas e meia. Aí, ó. Nível médio pela manhã, nível superior à tarde. Então, já tem, né, respondendo aí a pergunta do Alberto, já existe esse histórico de possibilidade de prestar concurso nível médio e superior, o que é muito legal. Facilita né, que vocês consigam acessar mais de um é, cargo. Quais são as disciplinas cobradas? Língua portuguesa, noções de informática, noções de administração pública, noções básicas de direito, noções de criminalística e conhecimentos específicos, tá? Aqui para os cargos de nível superior. Para os cargos de nível médio, língua portuguesa, noções de informática, noções de administração pública, noções básicas de direito, noções de criminalística e conhecimentos específicos. A diferença aqui é o total de questões, né? É, aqui bem reduzido em nível médio as questões de noções básicas de direito e criminalística. Os demais é, as demais, quest... demais matérias permanecem, tá? Prova de títulos. Aqui, galera, vocês têm que prestar atenção. porque Paulo? É comum, tá? O pessoal de ciências biológicas, o pessoal de exatas, é, cursar pós-graduação, mestrado e doutorado. Né? Eu, eu falo sempre como referência... É, o pessoal da, da perícia de São Paulo, né, o, o André, que é professor aqui da casa da matéria de biologia, ele tem doutorado, né? mestrado e doutorado, porque é comum o pessoal emendar né? o estudo, né? já sai da graduação, vai para o mestrado, vai para o doutorado, porque é, auxilia bastante né? o trabalho e eles se especializam com o passar do tempo. Então é diferente dos concursos para investigador, para escrivão, para é, inspetor, que normalmente é só nível superior e aí vale qualquer nível superior, raramente o pessoal traz um mestrado um doutorado. Na área científica é mais comum, tá? É mais comum mesmo. É, o Lucas falou assim, poxa, né, achei a, a remuneração baixa. Olha, Lucas, é, tem uma questão muito importante aqui que vocês devem levar em consideração, que é o custo de vida, tá? É... 10 mil reais, né? ou aqui na faixa aí dos 6, 7 mil em Sergipe, compra o equivalente a 20 mil reais em São Paulo. Tá? Perito aqui em São Paulo está recebendo aí na faixa dos 10 mil reais, mas cara, não tem poder de compra. Tá? O custo de vida é muito diferente. O Steve em Aracaju é, foi, foi bem interessante, porque na frente do clube, o clube fica... É bem próximo da praia, né, o clube de tiro, que eu vou ministrar curso lá. Na frente do clube tem um condomínio fechado, que é Beira-Mar. Uns terrenos assim fantásticos. E aí eu, né, apaixonado pelo Nordeste que sou, perguntei ali né, para o pessoal: poxa, e, e aí na frente, né, quanto sai um, um, um terreno desse aí e tal? O pessoal falou: não, pô, chefe, aqui são terrenos enormes, né? eu acho que era alguma coisa assim como. Mil metros quadrados, de frente para o mar, tal, numa região super nobre, aí é caro para caramba. Aí é 150 mil o lote. Né? Então, é, é isso que vocês têm que levar em consideração. O custo de vida é muito mais baixo. Tá? 150 mil você não compra nada em São Paulo. Nenhum terreninho. Tá? Então, aí ó. O Isaac falou, 10 mil era Aracaju dá para ter uma vida muito confortável. É exatamente isso, pessoal. É, pensem em custo de vida quando vocês pensarem em remuneração. Não pensem só no valor bruto. Tá? Prova de títulos. Curso de formação. O curso de formação conta com carga horária de 240 horas aula, de caráter classificatório e eliminatório, a ser realizado pela Academia de Polícia Civil de Sergipe, além de prova final de caráter eliminatório e classificatório. Foram convocados para matrícula no curso de formação até cinco vezes o número de vagas. Tá? É, olha só. Pessoal, não vai pro curso de formação, a não ser que seja nomeado. Ou você acha que o Estado vai gastar para formar, né? Passar pelo curso de formação um profissional e depois não vai nomear? Então ele já falou de cara que ele nomeou cinco vezes o número de vagas. Entendeu? Entendeu filhão? Entendeu que vai vir? Mapa de nego aqui nessa parada, se liga. Foi eliminado no curso de formação, um candidato que obteve frequência inferior a 75%, aproveitamento inferior a 70% no geral e 60% em cada disciplina da prova final. Servidores públicos da administração pública direta e indireta do Estado do Sergipe teve assegurada a sua percepção de sua remuneração, como ajuda de custo. E os que não sejam servidores devem receber no Estado uma ajuda de custo mensal equivalente a 50% do vencimento básico do cargo para o qual concorre. Tá? Ao final do curso de formação, o candidato foi realizado a prova final. É, e aí, como né, uma, uma cláusula de barreira é, para o pessoal se dedicar bem à a, a prova e ao curso de formação. Como foi a nota de corte do curso de. Um, 2014 tá? 2014 para técnico de necrópsia terceira classe nota de corte 77,75 papiloscopista 83 pontos perito criminal área 1 88,5

Né? A nota e a média homogênea. Né? Não tem muita variação, não. Com exceção aí do pessoal da, da agronomia e engenharia florestal, que teve realmente uma, uma média bem mais alta aí, que os demais cargos. Alguns dos nossos aprovados, pessoal. Rômulo! Aprovado em primeiro lugar é, no Centro de Perícias Científicas, Renato Chaves, para perito criminal, área de medicina veterinária. Olha o depoimento dele. Utilizei dois materiais do Estratégia. Tinha um site para resolução de questões e um Vadmeco. Os PDFs do Estratégia são bastante completos. Estando só por eles, eu ganhava bastante tempo e compreendia melhor o assunto. A Amanda, aqui ó, aprovada para perito criminal do Espírito Santo. É, depois de pesquisar na internet, o Estratégia era o curso online mais completo e disponível específico para perito criminal na área de farmácia. Por isso eu comprei o curso e devorei as aulas. A Roberta. Passou em primeiro lugar no ITEP, Rio Grande do Norte, para farmácia e bioquímica, né? Perito criminal. Utilizei material da empresa estratégia, conteúdo específico para perito criminal farmacêutico, bioquímico, elaborado pelo professor Wagner Bertolini. Só tenho elogios a fazer. Além de ser muito completo, conteúdo é acessível de fácil entendimento. Para vocês terem uma ideia, tinha matérias que eu não vi há muito tempo e outras ainda que eu não tive acesso na universidade. Posso dizer que comecei do zero. Mesmo assim, a compreensão fluiu. O material em PDF e vídeo-aula do Estratégia me ajudaram muito. O grande diferencial, no meu ponto de vista, também são os exercícios que temos acesso e os fóruns que nos ajudam a tirar as dúvidas. Estudei também por livros, a cada assunto do edital eu procurei ler e saturar de diversas formas. O Matheus, segundo lugar no ITEP, Rio Grande do Norte, para perito criminal. Conheci o Estratégia por meio de uma amiga do trabalho, que já utilizava o material do Estratégia anteriormente. Adquiriu um o material de conhecimentos específicos do professor de Química, Diego Souza, e a, a, a quem até então não conhecia, mas me foi uma ajuda valiosa. O professor Diego Souza forneceu auxílio particular para o estudo de caso e demais questões na forma de um material qual adquiri e utilizei. Então veja, é, eu sei que o material para perito criminal é uma grande barreira tá, que o pessoal que deseja o cargo encontra. Por quê? Não tem. Né? O, o, na internet aí você não vai encontrar va cursos completos para perito criminal, porque os cursos têm preguiça de montar o material. O material específico depende de estado para estado, depende de umas matérias diferentes. Porra, aqui em São Paulo já teve arquivologia né? é, como é, nível superior para perito criminal. Então eu acredito que o material de estratégia, além de ser completo, ele é um material de sucesso. Né? Ele traz aqui a aprovação, mostra para vocês a aprovação no caso concreto. E, claro, para vocês estudarem com a gente, tem um descontão. Tá? Olha só: o material para perito, perito criminal, odontologista, médico legista, agente técnico de necropsia e papiloscopista, com desconto. Olha só: com desconto. Olha lá, para perito na área de TI, R$ 49,90. Contábeis e econômicas, R$ 49,90. Uh, engenharia florestal e agronomia, R$ 49,90. Farmácia, bioquímica, biomedicina ou biologia, R$ 49,90. Engenharia química, industrial é, ou química, R$ 49,90. Odontolegista R$ 49,90. Médico legista R$ 49,90. Técnico de necrópsia R$ 39,90. E papiloscopista R$ 49,90. Olha que top, galera! Sendo que existe também o passo estratégico para alguns cargos, tá? Aqui para contábeis e para papiloscopista. O passo estratégico é uma análise estatística do material. É, disponível, tá? É, Relacionada ao edital, né? Então, o que existe no edital versus o que realmente cai em prova, tá? Uh, uh, perícia Milena, todos os concursos para perícia é possível conciliar, tá? Beleza. Medicina Veterinária o curso não temos ainda pessoal a gente está lançando tá a gente partiu desse é, desse edital aqui né o material a gente começou a construir ele hoje esses são os materiais que a gente já tem disponível tá que já estão disponíveis aqui para vocês ó Vou colocar aqui para a galera o link do pacote com desconto, tá? Vou colocar diretamente no chat. Cadê? Aqui. Cadê? O descontou? Aí, achei. Já estou mandando para vocês no chat. O material com desconto. Só clicar e comprar. Paulo, até quando vai a promoção? Até o dia 22 de setembro. Tá? Coloquei o link para vocês. Está aí eu do lado no meu nome. Belezura! Show de bola, pessoal? Bom, então eu agradeço a presença de todos vocês. Me coloco à disposição aqui é, no Instagram, arroba paulobilins, que minha conta ainda está fora do ar, tá? Eu estou utilizando o Projeto Policial. Meu canal no YouTube também está aqui à disposição de vocês. Beleza? Galera... Muito obrigado pela presença de todos vocês. Lembrem-se: o melhor momento para começar a estudar para o concurso na perícia de Sergipe é agora. É agora que você tem que começar, meu irmão. Você tem aí quatro, cinco meses até o edital. Agora é a hora de arrebentar, comprar o curso e moer. Eu tenho um amigo que é biomédico e ele, cara, ele é doido pela perícia. E ele fala assim: cara, eu nunca encontro, né? Vaga, tal, não sei o que, oportunidade. Vou mandar para ele agora. Agora. Tá bom? E eu quero que vocês aproveitem também. Beleza, pessoal? Muito obrigado pela presença de todos vocês. Foi um prazer, uma honra. Um super abraço. E até a próxima. Valeu!